tarde a todos. Primeira vez que eu estou a falar para a nação rubinegra. Quem sou eu? No Brasil, não sou um treinador tão conhecido como sou na Europa. Na Europa sou um treinador muito conhecido, porque já estive em várias finais de competições europeias e isso deu-me um protagonismo muito, muito grande. Em Portugal, nos últimos 10 anos, treinei as duas melhores equipes, duas, não são três com o Porto, mas treinei o Benfica e o Sporting. Não gosto de falar muito de mim, sou apaixonado pelo futebol e estou também ansioso que comece este meu novo projeto aqui no Flamengo. Eu fui criado no futebol desde os 14 anos, né? Tem sido sempre a minha vida. Segui uma carreira de treinador, onde a minha motivação, quem me dá todos os dias motiva-me, são os meus jogadores, e quem me apaixona todos os dias é a minha profissão, que é o futebol. E tenho feito ao longo destes meus anos um percurso em Portugal, desportivamente, que ainda nenhum treinador português fez. Não há um treinador na história de Portugal que ganhasse tantos títulos como eu. Não é só três, como houve um cara que disse, são 14. E portanto é para isso que eu todos os dias tento evoluir e trabalhar, para poder corresponder às expectativas dos clubes que me procuram, neste caso agora o Flamengo. É assim, o Flamengo nunca teve dentro de um leque de equipas que eu pensasse que pudesse treinar, falar com toda a verdade e sinceridade. Agora, o futebol brasileiro é um futebol que sempre me apaixonou. Nós na Europa, e eu quando era mais, nunca, ainda não era treinador, mas nós na Europa temos duas equipas, duas seleções. Temos, neste caso eu sou português, temos a seleção portuguesa e temos o Brasil. Normalmente, na minha adolescência, dos meus 20 e tal anos, quem ia sempre aos campeonatos do mundo era o Brasil. Portugal poucas vezes ia. Então, nós éramos sempre a favor, e éramos o nosso país era o Brasil. As grandes equipas que a seleção do Brasil teve, como no México, em Espanha, não é? Lembro perfeitamente dessas seleções. E, portanto, o futebol brasileiro sempre foi um futebol que me apaixonou. E eu vinha constantemente, quando treinava equipas de menos nomeada em Portugal, vinha muito ao Brasil ver jogadores das equipas secundárias e levava-os para Portugal. E, portanto, o futebol brasileiro também é um país de futebol, como é em proporção, como é em Portugal, não é? Vocês são 200 milhões, nós somos 10 milhões. Mas são dois países que amam o futebol. E eu sempre foi um futebol que eu adorei e que eu qualifico, não de agora porque eu estou no Brasil. Os jogadores que trabalharam comigo em Portugal, brasileiros, eu trabalhei sempre com muitos jogadores brasileiros. Tive uma equipa, no meu 11 titular tinha 7 jogadores brasileiros. E eu dizia-lhes a eles: vocês nasceram para jogar futebol, vocês são o país do mundo que mais jogadores fazem com mais facilidade, não é? E portanto tudo isso, o talento do jogador também foi um dos fatores que me atraiu com esta possibilidade de vir treinar o Flamengo. Eu não vim treinar o Flamengo por questões financeiras. Se fosse questões financeiras, eu nunca vinha treinar o Flamengo, porque tinha na Europa várias equipas, nem se compara aquilo que me ofereceram. Vim trabalhar o Flamengo por paixão, por saber que o Flamengo é um dos grandes equipas do mundo. Na minha adolescência também falavam que as quatro maiores equipas do mundo, eu já disse isto na Europa, que era Real Madrid, Barcelona, Boca Juniors e Flamengo. Era o que eu ouvia dizer, que eram as maiores quatro equipas do mundo. E, portanto, eu tenho um conhecimento, sem sonhar que um dia podia treinar o Flamengo, muito, muito, muito forte, e dos grandes ídolos que o Flamengo teve, como o Zico, no qual sou amigo dele. Teve em Portugal, quando eu estava a treinar o Sporting Clube de Portugal, estive lá com ele na academia a almoçar e a conversar com ele.
É um período bom, tenho algum tempo para passar aquilo que é as minhas ideias, como é óbvio, não é? Quem escuta são os jogadores, mas quem tem as ideias são os treinadores. Certeza que eu tenho uma metodologia de treino diferente daquilo que eles estão habituados e, portanto, tem que haver uma adaptação, tem que haver uma aprendizagem, tem que haver um relacionamento muito grande entre a equipa, o staff técnico e os jogadores, e esse espaço dessas duas semanas ajudou mais que tivesse só uma semana, portanto há mais tempo para passar a mensagem. Estou, claro que sim, ainda vai haver dois jogos antes, não é? De eu começar a trabalhar. Eu tenho acompanhado muito a equipa do Flamengo, mas não acompanho, agora claro que acompanho mais, não é? Mas sem saber que ia treinar o Flamengo, eu vejo muito em Portugal, e em minha casa tenho dois canais, não sei se posso fazer publicidade, que é o PFC e a Globo, que a Globo só dá alguns jogos mais especiais, mas o PFC dá tudo o que é futebol brasileiro. Isso entra em minha casa 24 horas, porque eu tenho um estúdio em minha casa, que tenho várias televisões de todos os canais do mundo, com o iScouting. E pronto, e não há... Claro que há muita coisa que eu não sei, que agora quando começares a trabalhar na realidade é que vais conhecer, mas... Assim, por alto, conheço muito o que é a equipa do Flamengo. Esse eu vim logo, não é? E foi um dos jogos que o Flamengo perdeu, não é? Chamam-me algumas coisas à atenção, como é óbvio, mas eu queria deixar essas coisas que eu vi nesse jogo para passar aos jogadores. A minha forma de trabalhar com os jogadores nunca vai ser pública, vai ser sempre dentro das nossas quatro paredes, como costumamos dizer. Agora deu para perceber perfeitamente que o Flamengo tem grandes jogadores. O futebol tem várias variantes que a gente pode identificar. Uma daquelas que vocês e todos os amantes do futebol falam é se ela joga em 4-3-3 ou em 4-4-2 ou no 3-5-2, que são aquilo que se chama o sistema. Isso é o princípio de tudo. Não é? Não há nenhum sistema melhor ou pior. Há aquele sistema que o treinador acredita, que tem as características dos jogadores e que tenta desenvolver em cima dessas mesmas ideias que os jogadores. E, portanto, é isso que eu vou fazer dentro... Eu sou apologista de jogar muito com o primeiro e com o segundo avançado, e vou-me basear muito nessa ideia de jogo, sabendo que a evolução hoje do futebol não é isso. Não é? Hoje o futebol, tu tens que... eu não vou ter tempo para o fazer. Hoje o futebol, a evolução do futebol no mundo vai ser: tu começares a jogar em 4-4-2 e depois, passado de meia hora, passas a jogar em 4-3-3 e depois, se não tiver a dar nada, passas a jogar em 3-4-3. Isso vai ser a evolução do futebol no mundo. Mas neste momento temos que nos virar só para uma ideia, porque também não temos tempo para mais, não é? A única diferença que é diferente daquilo que é a Europa, eu na Europa jogo 3 em 3 dias, eu não, os jogadores, não é? Nós jogamos 3 em 3 dias, campeonato, Champions ou Liga Europa, campeonato, a taça, como vocês têm a Copa aqui, aliás, nós em Portugal temos 4 competições, vocês aqui só têm 3. Agora, o que é que têm mais? Deslocação. Nós não andamos tantas horas de um lado para o outro, onde os jogadores perdem muitas horas nos aeroportos, não fazem recuperação adequada depois dos jogos. Isso sim, isso aí é diferente. Agora, jogar em 3 em 3 dias, isso a gente joga. No Brasil faz 80 jogos, na Europa faz 70 e tal jogos. Portanto, isso aí é semelhante, não há diferença nenhuma. Com uma questão, é que na Europa joga-se com uma intensidade muito mais alta, não é? Cara, eu trabalhei dos melhores jogadores do mundo. David Luiz chegou ao Benfica com 19 anos, internacional do Brasil. Ramírez também trabalhou comigo. Talisca, hoje é um dos grandes jogadores, está na China, mas é um dos grandes jogadores cobiçados
no mundo. E depois outros jogadores como Di Maria, Aimar, Saviola, Matic, talvez o melhor médio-centro do mundo. Sei lá, há tantos jogadores que eu... São tantos que eu nem me lembro. Não, a minha curiosidade, não sabia que ele tinha sido técnico do Flamengo. Eu não o conheço bem porque é uma pessoa, aliás, já faleceu, né? Que eu não é muito mais velho que eu, mas sei a história dele desportiva, sei que ele foi jornalista, depois passou a ser treinador, mas não sabia que ele tinha treinado no Brasil. É uma curiosidade bonita, e eu para ainda ajudar um pouco a ele a ser uma lenda viva do futebol em Portugal, já ganhei cinco taças dele. É um espaço muito bonito, moderno, com áreas muito adequadas àquilo que é um centro de treinamento, tudo muito centralizado em função das necessidades do que é uma equipa de futebol. Acho que foi bem pensado em função do que é exatamente dar espaço e dar garantias de trabalho aos profissionais, neste caso do Flamengo, e tem umas instalações espetaculares. Para a torcida rubro-negra e para os fãs de todo o mundo do Flamengo, porque em Portugal também há muitos, quero-lhes dizer que esta camisola para mim é um símbolo que eu respeito muito, que eu vou fazer tudo que está ao meu alcance em relação à minha capacidade para poder transportar o Flamengo a ganhar os títulos que todos os seus adeptos mais desejam.